Toda esta palha de milho aqui no chão é compostagem, ou seja, isso aqui vai apodrecer na terra e vai virar adubo para os pés de laranjas. Olha só, todos esses matos, esses galhos aqui secos, servem de compostagem, adubo orgânico para todos os tipos de fruta. Pé de abacate, pé de limão enxerto, laranja cravo. Olha como é que tá bonito o pé de laranja pocã. Esse aqui é um espetáculo. Tem um inseto que praticamente tem deixado muitas pessoas com medo, ou tem medo de cobra, ou tem medo de lagarta. E por diante, mas quando se fala em lagarta, ela tem um papel fundamental na natureza. A lagarta tem uma função importante no desenvolvimento das árvores. A lagarta, ao devorarem as suas folhas, ela transforma os seus dejetos em importante adubo orgânico, que acaba voltando para a árvore, fortalecendo o sistema imunológico, ou seja, a lagarta protege a saúde das árvores. Muitas das vezes, pela hipocrisia do homem em não conhecer a importância destes insetos, e classificam como pragas ou matam, até muitas das vezes matam, aos milhões de, juntamente com eles, seus predadores, borboletas. Tem uma das funções mais importantes no meio ambiente. Incerto, a vida na Terra será extinta. Portanto, qualquer incerto deve ser preservado, protegido juntamente com as árvores. Todos os incertos, seja gafanhoto, lagarta, todos têm seu papel fundamental na natureza, então temos que preservar. Já tem cacau maduro, olha só, gente, que espetáculo. Meu pé de chuchu, como é que tá? Cada vez se multiplicando, seu avesso. Olha como é que tá a macaxeira. Já não desenvolveu mais por causa de falta de água. Mas tá bastante avançada aqui, ó. Essa já está com 4 meses. Olha aí, o pé de coco anão. Colhi ali os maxixes. Olha só, que espetáculo. Isso é muito bom no coco. Essa daqui também está com essa macaxeira, mas por falta de água, né? Estamos no verão, mas teve a chuva, já tinha bastante desenvolvido essa macaxeira aqui, macaxeira rosinha, macaxeira branca. Essa batata aqui, a batata cenoura, eu te chamo batata abóbora, uma batata muito boa. Olha como é que tá os pés de amendoim. Já está com 10 dias de plantado. Olha só, gente. Que espetáculo. Está bem desenvolvido.